Quarta-feira é um dia histórico para o país. No dia 23 de outubro de 1906, o brasileiro Alberto Santos Dumont tornou-se o primeiro ser humano a voar. E por conta disso, a Lei número 218, aprovada 30 anos depois, decretou a data como Dia do Aviador no Brasil, comemorado aqui na Assembleia com a entrega do colar de honra ao mérito legislativo. Em comemoração à data histórica, foi exposto aqui no Parlamento Paulista um caça F-5FA da Força Aérea Brasileira. A iniciativa da homenagem foi dos deputados Carlão Pinhatari, do PSDB, e Castelo Branco, do PSL. Primeiro, cumprimentar o capitão Castelo Branco, né, o deputado aqui com a gente, que foi um grande piloto de helicóptero da Força Aérea Brasileira, um piloto de selva, um piloto que defendeu as fronteiras do nosso país. E também comemorar o Dia do Aviador e o Dia da Força Aérea Brasileira, que é do grande Santos Dumont. É um dos países que tem a maior frota aeronáutica do mundo, maior número de pilotos, maior tráfego aéreo do mundo depois dos Estados Unidos. E a nossa Força Aérea merece e precisa ser homenageada. A homenagem que aconteceu aqui no Parlamento Paulista é alusiva ao primeiro voo de Santos Dumont, que aconteceu no dia 23 de outubro de 1906. Um mês mágico para a aeronáutica. Nós comemoramos não só o voo de Santos Dumont em 1906 lá em Paris, como comemoramos também o primeiro voo do primeiro avião produzido em série no Brasil. Receberam a honraria legislativa o secretário nacional de tecnologias aplicadas do Ministério da Ciência, Tecnologia, Inovações e Comunicação, o brigadeiro engenheiro Maurício Pazini Brandão. Outro homenageado, o brigadeiro do ar Paulo João Cury. Um país como o Brasil, um país continental, ele depende basicamente da aviação para fazer a sua integração. E avião tem diretamente quem leva o avião, que são os aviadores. Então foi quem desbravou, são os bandeirantes do ar, foi quem estendeu as nossas fronteiras para o além do Mato Grosso e descobriu terras. E é uma história muito linda. Também recebeu honraria o deputado federal, general Roberto Pertinelli. Nós temos aí um foco muito grande, não só nas Forças Armadas, mas na própria aviação geral, na aviação comercial. E nada melhor do que representar todos esses aviadores homenageando a nossa Força Aérea. Hoje não é só o dia da aeronáutica, é o dia de todos os aviadores, de todos os pilotos, de todas as tribos. Então, evidentemente, aqui representados pela aeronáutica, pela Força Aérea, mas estamos recebendo pilotos da Polícia Militar, da Polícia Civil, do Exército, da Marinha, da Polícia Federal, pilotos civis, enfim, é uma festa da aviação.